Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículos 14 a 30. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos esta parábola. Um homem ia viajar para o estrangeiro. Chamou seus empregados e lhes entregou seus bens. A um deu 5 talentos e a outro 2 e ao terceiro 1. Cada qual de acordo com a sua capacidade. Em seguida viajou. O empregado que havia recebido 5 talentos saiu logo. Trabalhou com eles e lucrou outros 5. Do mesmo modo, o que havia recebido 2 lucrou outros 2. Mas aquele que havia recebido 1 só saiu, cavou um buraco na terra e escondeu o dinheiro do seu patrão. Depois de muito tempo, o patrão voltou e foi acertar contas com os empregados. O empregado que havia recebido 5 talentos, entregou-lhe mais 5, dizendo, Senhor, Tu me entregaste 5 talentos, aqui estão mais 5 que lucrei. O patrão lhe disse, muito bem, servo bom e fiel, como foste fiel na administração de tão pouco, eu te confiarei muito mais, vem participar da minha alegria. Chegou também o que havia recebido 2 talentos e disse, Senhor, Tu me entregaste 2 talentos, aqui estão outros 2 que lucrei. O patrão lhe disse, muito bem, servo bom e fiel, como foste fiel na administração de tão pouco, eu te confiarei muito mais, vem participar da minha alegria. Por fim recebeu aquele que havia recebido 1 talento e disse, Senhor, sei que és um homem severo, pois colhes onde não plantaste e ceifas onde não semeaste. Por isso fiquei com medo e escondi o teu talento no chão. Aqui tens o que te pertence. O patrão lhe respondeu, servo mau e preguiçoso, tu sabias que eu colho onde não plantei e que ceifo onde não semeei? Então devias ter depositado meu dinheiro no banco, para que ao voltar eu recebesse com juros o que me pertence. Em seguida, o patrão ordenou, tirai dele o talento e dai-o àquele que tem 10, porque a todo aquele que tem será dado mais e terá em abundância, mas aquele que não tem até o que tem lhe será tirado. Quanto a este servo inútil, jogai-o lá fora na escuridão, ali haverá choro e ranger de dentes. Caríssimo irmão, caríssima irmã, um evangelho muito conhecido, esta parábola dos talentos, e ao mesmo tempo, um texto portador de grande responsabilidade para todos nós. Todos nós temos dons recebidos de Deus. Ninguém pode dizer que não recebeu algo para colocar à disposição de Deus, à disposição da igreja, à disposição dos irmãos. É necessário como que cavar dentro do coração para descobrir as capacidades e dons que Nosso Senhor concedeu a cada um de nós. Ao descobrir tais dons, faz-se necessário colocá-los imediatamente à disposição dos outros. Tudo aquilo que é guardado apenas para o nosso proveito apodrece ou enferruja, porque a vida é feita exatamente da saída de nós mesmos, da doação recíproca, quando eu aprendo a receber amor e dar amor às outras pessoas, quando eu aprendo a compartilhar boa vontade, serviço, disposição para fazer o bem. Quando tal coisa acontece em minha vida, eu me realizo como pessoa, porque Deus não nos fez para guardar dons, talentos, capacidades apenas para o nosso uso, mas tudo vem a ser posto à disposição dos outros. É palavra de vida eterna.